Olha aí, gurizada. Ninguém é de ferro, né? Olha o tamanho da rosca aí. Deixa eu mostrar pra vocês aqui. Olha só. Um pila um roscão desse, mas pensa numa coisa boa. Olha lá. Olha como tá ficando bonita, top das galáxias. Aqui, ó. O lenheiro e ali a lareira. Vai subir lá em cima. Aquecer todo esse ambiente aqui, monstro aqui, ó. Mais de 50 metros quadrados, essa lareira vai aquecer todo esse ambiente, ó. Ali é a cozinha do Marca do Sul, onde eu faço a minha boia campeira. Lá fora tá o Bravinho, ó, com todo motorhome completinho, onde o Marca do Sul dorme e viaja pelo Brasil, tá bom, gurizada? Aí, ó, 54981502429, com a rosca, uma das melhores aqui do sul do Brasil. Forte abraço pra você. Gurizada, ontem foi massa com ovo. Hoje vai ser ovo com massa. Olha aí o trem. E tem que ser 4, né? Menos de 4 ovos não dá pra sujar a frigideira, com certeza. Olha que chique esse trem. E de sobremesa, o que tem hoje não faz tudo? Ovo frito. Não sendo fraco.